Também passou a valer hoje a extinção da multa adicional de 10% do FGTS em caso de demissões sem justa causa. Esse empresário do ramo da alimentação está no mercado há mais de 30 anos. Atualmente, ele tem 16 funcionários. O quadro de pessoal da sua empresa é estável. A maioria dos empregados está com ele desde a fundação do restaurante. Mesmo assim, recebeu com bons olhos o fim da multa adicional de 10% do FGTS nas demissões sem justa causa. É um bom benefício, porque ele gera mais segurança na contratação, inclusive flexibilização na demissão, né? Mais segurança para o funcionário, e eu acredito que também teria reflexo na abertura de posto de trabalho. Hoje as empresas pagam 50% de multa nas demissões sem justa causa. Desse total, 40% ficam com o trabalhador. Esse dinheiro permanece como está, mas os 10% deixam de ser depositados pelo empregador ao FGTS a título de multa, o que vai gerar uma economia de quase 6 bilhões de reais por ano aos empresários brasileiros. Essas mudanças que o governo está fazendo de desregulamentação do mercado de trabalho e de redução dos custos de demissão vão, ao final, aumentar a produtividade, aumentar o nível de riqueza do Brasil e aumentar os salários e os empregos de qualidade.